explica para eles aqui o que é isso aí. Um caminhão de corrida com dois motores. Agora vem junto comigo. Isso é uma cabine não avançada, né? Uma cabine até comum. Cama de casal, essa é padrão. Eu acho que só deve ser o dobro de uma comum nossa aí. Painel. Câmbio Fuller.